Boas pessoal, sejam aqui bem-vindos de novo ao meu canal. Eu sou o Mocas e hoje trazemos aqui para vocês CS. Há muito tempo que eu não trago CS, não é que não tenha jogado, tenho andado a tentar fazer aqui as missões de Operação Bloodhound, como podem ver aqui. Hoje vamos fazer aqui um match, fazer aqui um mapa e tentar pelo meio fazer aqui esta missão de dar dano aos inimigos com molotovs e granadas de fogo. É um bocado lixado que eu não estou habituado a usar, mas vamos tentar. Eu vou passar já para o jogo, para não estarem aqui à espera. É mais fácil assim. Bem pessoal, já aqui estamos no jogo, só estão corridos dois rounds, mas pá, pode ser. Entretanto, lá vou eu escolher aqui o Molotov para ver o que é que conseguimos dar de dano aos gajos com isto. Oh! Estou distraído, estava distraído, sorry. Mas olha, é já. Lá dão 113 pontos de dano com fogo. Esperemos conseguir aqui, pelo menos, completar esta missão. Era mesmo bacana. Para ir continuando a evoluir. Eu já percebi que enquanto estou a gravar, perco sempre alguns FPS aqui no CS, mano. O que é pena. Barulho, muito barulho. Faltam 4. São aqui nas escadas. Estão aqui, vamos afiar a faca nos gajos. Por acaso não vamos. Ah, Mazimov, hein? Faltam dois, né? Ah, estão aqui. Estão na nossa base? Campagem na nossa base. Sorry? Dou melhor com isto. Portanto, não fizemos nenhum bónus de dano com o nosso Molotov. Por isso vamos tentar fazer nesta, meu. Enquanto rebentamos com ele. Ai, eu gostava aqui, meu. Ei, eu não ouvi passar, meu. Vira foi bloquear tudo, Fónico. Ah, isso é a capazita. É bacana ou não é bacana? É para isto. Sai daí, mano. Toma lá que já almoçaste. Não. Está da frente, maluco. Está todo lagado. Então se eu estou. O meu FPS está tudo lagado, meu. E 4 pontos nesta partida. Faltam 109. Não acertei bem. Já estava lagado ou eu estava. Com poucos FPS. Decoy.
Ah, não. Já se gastou um molotov à toa. Que estupidez. Tá aqui alguém que eu tô ouvindo. Barulhice pura. Demorou, mas foi. Faltam dois deles, estão aqui. Musiquinha maravilha. Aí é fone. Dá dano com isto complicado. Não estou a pensar bem, mas eu não estou a ver como é que eu consegui fazer isto assim rapidamente, pessoal. Se tiverem alguma dica daí, digam aí nos comentários. Está complicado. Fuck. Não, este é o mesmo gajo a fazer a mesma cena de há bocado. Estou dando a ver. Vai passar aí. Claro. Então, e tu? Nós estamos a morrer todos aqui. Não! Ai, eu não acredito! Apanhou-me assim, a meio de mandar a granada. Estamos no último round? Foda-se. Último round. Se ganharmos, lá está. Vais mandar outra vez? Não vais mandar. Estamos aqui todos enfiados, não é bom. Flashback. Oh, mano! A sério, mano. Outra vez o mesmo gajo. Estás aí? Ah, eu não sei, óbvio. Ai, Zé, eu ainda não andei mal por causa disso. Bateu num gajo. Pô, mano. Espera aí, segura lá aí, que é para se eu morrer aqui. Opa! Tô mal. Bem, vamos inventar só, pessoal. Isto é mesmo só para kamikaze. Vamos inventar, pessoal. Se tivesse mandado o molotov, não, tinha dado para tirar algum dano ao gajo. Olha, faltam 20. Olha, nem vi, faltam 20 só. Pessoal,
Tirei boia no outro. Ei, ele é dois aways, meu. E este não consegue matar aways. Tenho que fazer 20 de dano. Deixa eu ver se agora se ele estiver ali no mesmo sítio. É o mesmo gajo que está ali. Epá, não pode ser, mano. Não pode ser, mano. Foda-se, como é que eu sou um papado assim, meu? Eu mandava ir logo para ali o Molotov, o que é que eu tentei lá? Outra vez. Eu vou no mesmo sítio, meu. O gajo está sempre ali, meu. Era, outra vez, a mesma merda. Não era o mesmo gajo, mas não interessa. Bora. Aí não, meu. O smoke aí é mesmo para tipo a morrer. Mete smoke no, para nós entrarmos. Vai para o A que lá está livre. Não, mas não vais para ti, vai para o A. Bem, pessoal. Outra vez Dust. Pode ser. Só para ver se conseguimos fazer aqui a cena. Para ver se conseguimos fazer a missão, pá, só falta 20. Bem, pessoal, bora lá então tentar fazer a missão ou terminar a missão. Ser esta e esta. Com a minha step track, da manhã outro dia. Sai! Eu só tinha apanhado uma granada. Ah, tinha de estar aí no cantinho, mano, maluco. Ganhamos. Começamos já com as granadas de fogo. Faltam só 20, meu. Mandei uma smoke. O que mandei foi uma smoke. Ai, já ias. Aí faltam 6, nem 14, os gajos faltam 6 pontinhos de condan. Pá, Fonic, só 6, pessoal. Eu não sei porque é que eu perco tantos FPS a gravar CS, mano. 9! 9! 9! Ih, eu comprei uma arma de merda, é verdade. Bem, não interessa, 6 pontos de dano, pessoal, é o que falta. Smoke.
Smoke, meu. Nave. Foram B, se calhar, não? Eu não sei se vocês conseguem ver esta perda de fluidez, pessoal. Ah, estás tu aqui. Tá, ok, eu acho. Estão acampados lá. Ainda bem. Não, mano. Era para o gajo que lá estava. Mas porquê, meu? Fiz uma arma como deve ser. Ah, não, ainda não consegui isso, fuck. Uou! Pronto, também serve. Sempre acampados na base, meu. Que nojo, meu. Vamos em primeiro. Uau. Ainda faltam 6 pontos, meu. Get out. Cinco pontos, fiz um. Olha que não acredito. Pontos, pessoal, 5 pontos. Fogo, não. Oi. Será que é agora? Será que é agora? Será que é agora? Será que é agora? Não, não foi agora, não acredito. Sem querer me ver pá. Epa. Fogo, meu! Estava mesmo confiante que aquela merda ia dar. Phoenix, meu. Throwing a grenade.
É no B. B, passando na B, na B. Deploying flashbang. Net na A, na A, na A. Na, na A. Só é no A, na por cima. Pior ainda, tínhamos lá a beira pessoal. Boa, boa. Estupidez, não. Como estou a ver que é para A? Para o B. Será que é agora? Sonic. Cuidado! Boa. 5 pontos, ainda não, mano. Falta um. Estamos aqui a brincar às cenas, meu. Ah pá, já estamos no último, eu não acredito, chaval. Por 5. É agora, pessoal. Onde é que eles vêm? Tem que ser, meu. 5 pontitos, meu. 5 de dano. Vou matar aqui, eles têm que vir aqui, meu. Estão aí? É agora... Não, não é agora. Quer acampar na base, again? LOL. Ah, foda-se. Pá, que estúpido, meu. Olha para o mapa antes. Que burro, meu. É pá, pessoal, não foi desta ainda. Bem, pessoal, eu decidi só para terminar este vídeo, então, é mesmo em definitivo. Pá, vamos abrir aqui uma caixa Falcon, só naquela, ver o que é que nos calha. Podem calhar coisas boas, eu já tenho uma arma desta coleção. Não acredito que vai calhar a mesma. Go! Boa! Vamos lá ver se isto vale alguma coisa ou não. Parece bem bacana, das mais raras, não? Tenhamos aqui ainda estas para abrir, mas pá, por hoje ficamos por esta. E é, pessoal, portem-se bem. Fui!